A gente volta agora para São Paulo, porque quem costuma alugar carro deve ter percebido um aumento aí dos preços nos últimos meses. E segundo uma das maiores locadoras de veículos do país, essa tarifa vai subir ainda mais no ano que vem. Não está fácil não, viu? Isabelle Salemi vem conversar com a gente e atualiza esse cenário. Vamos ouvir. A estimativa é de que a tarifa média, que hoje está em torno de R$ 139 por dia, suba para R$ 150. Fazendo uma conta básica, em 30 dias, o aumento seria de R$ 4.170 para R$ 4.500. É claro que na negociação o cliente pode conseguir algum tipo de desconto na mensalidade desse veículo por assinatura, que é uma das alternativas encontradas não só por empresas, mas também por pessoas físicas. Muita gente, né, não quer pagar o seguro, ou até o IPVA, e aí, com isso, acaba optando pelo veículo por assinatura. Segundo um executivo de uma dessas empresas que é líder de mercado, a tendência é de que esse aumento continue, pelo menos, até o fim do ano que vem. O setor cresceu, em média, 12% entre 2016 e 2021. De acordo com a Associação Brasileira das Locadoras de Automóveis, para 2023, a estimativa é de que cresça em torno de 23%. A gente conversou com um representante dessa, que é uma das empresas líderes de mercado, e ele disse ainda que a estimativa é de crescimento da frota, que hoje é de 213 mil veículos, mas para daqui a 3 anos a expectativa é de que chegue a 260 mil veículos. Isso porque, segundo ele, as locadoras ajudam a manter até as vendas das montadoras. Historicamente, essas vendas para as locadoras correspondem aí a 20%. Esse ano cresceu para 35% e existe uma expectativa de que se alcance 60% do total de vendas das montadoras de veículos para essas empresas que fazem a locação.